Já não me acordo, é como a primeira camisa que gastei. Já não me acordo dela. Eu tinha um armário, um sobrinho que andava com pulpo e empecei-los a fazer a mão, sem ter torno. Depois fui comprar esta trangalhada e fui fazendo aqui o que pude. Eu mais de meia docena nunca fazia cada dia. Nunca não tenho gana de reventar-me, porque os anos vão arriba. É para 90 anos, vou andando. E esse platô está aí, já há uma semana que está aí no torno. Se me sobra uma miguinha, dou-lhe outras voltas. Não porque as pernas vão cansando. Com todo o mecanismo que tem, pois, estive bem que anda bem. Pero cando tiña 90 anos, a dicirme, cago en día, tiña razón o vello. E despois, fume puñendo en marcha, empezaron algunas encargas. Sobera moitas, non estaban ises aí, xa estaban traballando. Pero eu non podía dar, porque as máquinas non valen para traballar a por maior. Eu fui discorrendo cada vez um pouco mais. A mim não me assanhou nadie. Não, eu fago todos igual. Não lhe ensinei a regra que tenho. Os pulpeiros que vêm agora à tabada, por exemplo, têm-nos como estes. São das mesmas medidas. Vão por eles a seguida, mas não são mais feitos que eles. Nunca saí à feira a vender nada, não me fez falta. O que estavam perguntando todos onde vivia eu, para encargar. É como os seis pulpeiros são todas as partes. Não lhe dizem amanhã que mandará alguns para as Ilhas Baleares. A ver se dou vendido esses que tenho aí, se não quedam aí, metem-se ao lume que também se quentam eles. Não lhes gostará, não? Isto não gostará por feio, ou que seja.